Bom dia, povo! São 8 horas da manhã, eu acordei hoje às 6 e dormi ontem 1 hora da manhã. Estou super disposta. Estamos indo para o Rio. Na verdade, eu ia para o Rio para outros compromissos, mas como a gente vai logo cedo, eu vou logo no encontro da Bem Patricinha, da Patrícia Vargas. Então, estamos saindo aqui de São Pedro da Aldeia, a viagem é longa. Eu vou fazendo a unha no carro, a pessoa louca, tá? E quando chegar lá, se eu lembrar, eu vlogo mais pra vocês, tá? Beijo. Meu cachorro ali atrás, gente. Filho ali atrás. O marido, ele não vai aparecer não, tá? Então tá, beijo e até logo mais. Saí do encontrinho, não deu pra gravar muita coisa porque tava cheio, eu não consegui nem tirar foto com a Patrícia. E agora eu tô aqui no estacionamento, que meu marido ficou me esperando com o cachorro e já vou embora. Vou ver se eu gravo mais alguma coisa pra vocês. Beijo. Gente, saí lá do encontrinho da Patrícia Vargas, da Bem Patricinha. Não consegui tirar foto com ela, não consegui vlogar lá, porque estava muito cheio e também eu fiquei conversando com as meninas, batendo papo. Então não deu pra ficar gravando, né? Porque a pessoa tem que interagir com o povo. Não deu pra tirar foto com ela, a fila estava gigante, lotada, terrível. E eu consegui tirar foto só com a Evelyn. A Evelyn, a Raca e a Bia chegaram agora no finalzinho. Mas vocês já podem imaginar o bafafá que foi, né? Elas não conseguiram nem chegar perto da Patricinha ainda no momento que eu tava lá. Imagina! Então eu só tirei com a Evelyn, vou deixar a foto pra vocês verem. E tirei também com Gláucia e Catherine. Também vou deixar a foto aí pra vocês verem. E agora eu estou indo embora. Não consegui, né? Que pena chegar perto da Patricinha. Porque o povo estava demorando muito, a fila estava muito grande, estava muito cheio, então não teve condições. Então eu vou embora para casa e vou ver se eu consigo vlogar mais alguma coisa para vocês. Vou passear mais tarde no shopping, que eu tenho que procurar roupa para o desafio dos blogs. Se eu conseguir, eu gravo para vocês lá no shopping, na minha busca por uma roupa laranja. Se não, vamos ver. Eu dou tchau mais tarde, tá? Fica aí acompanhando. Estou aqui procurando roupa laranja. Olha o tanto de roupa laranja. Muita roupa laranja. Pro We Love Fashion Plus. Não sei se dá pra ver direitinho. Essa roupa que eu estava hoje. Não encontro. E vou provar e mostrar pra vocês. Estampa de pug. Nem gosto. Estamos aqui na Praia da Barra. Deu pra aparecer? Vamos dar uma voltinha e tchau. Só para a gente não passar 6 horas. O Raymond está surfando ali, gente. Não, Maracanã já passou longe para casar. Quero sim. Estamos passeando na orla de Barra. De Tijuca. Ah, quero sim. Deixa eu filmar. É da. Ah, é da. No caso. Esqueci. Gravando. Tá gravando. Começa de novo. Estou. Já tinha gravado ali.
Eu já tinha gravado aqui. Ah, tá contra o sol.